Buon dia, buon tardi, buon noci. Andavo cosa? Usando buon sì. Buon. Te che era papa di Dunamenti compliment. Qua a metà è cu. E nem se começa Duna, mas tanto comentário positivo. Duna, mas tanto feedback positivo na Hende. De como? Só a metade é que Hende Bisa algo negativo muito Lihe. Ora, curso malo passa, mensura ele está comendo meu curso. Mensura ele está reaccionando, se é a base aqui, a base torno. De como assim que eu? Então é coisa não tão bom. Bom, mas é Duna, um ano é orma mirena se algo bom, vou ter que bisser. Vou ter que bisser é coisa bom com ano se você botar lá que é sentir mais minho. Uá, mas coisa a botar me da gusta para ainda não vou cumprimento. Uá, eu vou ter que fazer é logo que o boquê para um ano outro ano se o botambe. Bom, mané. Mas tenho, uau, hoje é ainda com a crítica, pero na nota Bisa é parte bom. Ora, mas a crítica, eu tenho Bisa é parte bom para mim, depois mas a Bisa é banda malu. Eu tenho Bisa de turbo, turdo as banda. Bom, mas é aceita um feedback balançar. Bom, mas bom, então é com a mesa câmbio, pessoal. E quando Trese problema, só. Ainda é rabo e babo, ora vou ter que criticar, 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 a tua nota Bisa é banda bom. Bom, né? Deus. Não te custava nada. E não te custava nada. Mas assim, mano, ainda tem problema para tu na comentário positivo. E custa, mano, é muito, e custa, mano, é muito para ainda, então. E questo non è niente di buono. Termino, penso che questo non sia completamente, però mi sembra che sia qualcosa molto importante. Non è una cosa che costa, non è una cosa che costa, in generale, mi sembra che arriva a trabò, na trabò è quello che succede più tanto. È una cosa solamente è quello che non conosco buono, per non pensare algo. Então, botinho Bisa ainda costa, botinho, nós temos busca modo de lá, outro sinto nós mais bom. Como né? A Bisa costa mais positivo, motivar ainda, inspirar ainda. Lift one up. Como né? Sei até logo que não nos mais assim, mas tanto, a metade. Botinho Bisa costa, mas não tá, pero, botinho hurt um ainda. Bom, né? Não sei, é sempre daquela Bisa aqui. Espero que você não comente logo uma Bisa, ando... Think about it. Just think about it and... If you can change... Change. Se você cambia, se você cambia, você pode cambia. Você porta um mil persona. Bom, né? Sbaglio il resto, mano. Qui da curva, buon? Ti cavo.